solta um pouquinho mais essa trinca de bola, tem mais qualidade de chegada e pegada. E o Scarpa eventualmente sai um pouquinho mais, mas fica ainda a linha de 5 quando o Flamengo ataca. O Flamengo vai primeiro no esquema. Olha só o dele! Não! Bateu pro gol! Vai se fuder!